E veteranos completando 43 anos. É muita história pra contar em apenas um final de semana, né? Não, são 43 anos que... Começou logo com o pessoal do Aldo, próprio Álvaro Dinardi também, né? É uma história gigante já do veteranos, 43 anos ali, lutando pelo São José ali. E é uma história que bonita, né? Que o pessoal conseguiu manter por esses 43 anos aí. E vamos aí, dando prosseguimento aí com essa luta aí, tentar fazer todos os anos aí, cada dia melhor. Aí em 93, né, quando eu iniciei lá com 17 anos, na verdade eu treinava no juvenil do São José, que na época a gente treinava segunda, quarta e sexta, depois jogava os campeonatos do domingo. E o Saci, né, que eu trabalhava na sorveteria com ele, e a gente jogava lá no Flamengo da madrugada, porque jogava em todo lugar, né, todo lugar que chamava a gente ia jogar. A gente jogava no Flamengo e sempre estava na sorveteria. Lá na sorveteria sempre ia o Hércules, Albino, o Ezio, depois do almoço eles sempre paravam lá para conversar. E um dia eles fizeram o convite, né? Saci, vamos jogar com a gente, leva o Tuiuiu, né? Que ele falava que na época era do Pantanal ainda, né? Os caras mexiam, sabe? Leva o Tuiuiu também, vamos lá, tal. E daí fomos, cara, o pessoal acabou gostando da gente. Eu também começou uma outra família para mim, o veterano, e jogava campeonato de domingo, tomava a dura do pessoal. Pô, você foi jogar sábado, campeonato hoje, agora tá aí arrastando em campo, não sei, mas fiquei firme e tô até hoje, não me arrependo, que no fim de tudo aqueles times que eu sempre joguei, o que sobrou e que eu tenho, trato com muito amor, é o veteranos do São José até hoje. Primeiro jogo, né, essa... Começou lá em 79, né? Eu até tirei essa informação com o Clodoaldo, né? Que é um dos que acompanha a gente até hoje também no veterano. O veterano começou em 1979. O primeiro jogo foi contra o Derac de Itapetininga, né? E a gente deve muito pro pessoal desde 79 até, acho que até todo pessoal que passou aí, que tem esse, vamos dizer assim, que é um patrimônio aqui da cidade, que é o veterano, junto com o Clube São José também. E mais uma equipe veterana, completa 43 anos, está sempre atividade. Todo final de semana tem alguma coisa, né? Todo final de semana você ouve falar do veterano São José. Desde quando eu cheguei em Cerquilho, eu ouvi falar do veterano São José. Sempre, mesmo quando o clube não tinha mais o futebol, ou mais o clube funcionando a todo vapor, os veteranos sempre... Sempre mantendo. Então, uma marca assim, né, importante, uma coisa assim, marcante, né, chegar aos 43 anos e o pessoal aí com essa vontade de levar os veteranos aí e vão pra lá e viajam, e vão lá e foram até jogar contra o meu Tricolor esses dias. E meteram sacode lá nos caras, hein? Meteram sacode nos caras, o time tá tão ruim que, olha, rapaz, tá tão feio aqui. Fora de cá, na cara dos caras. Babá, perde pra todo mundo, filho. A gente vem lutando pra manter essa história do veteranos, né? E esses 43 anos aí, a gente vem trazendo já com isso pro pessoal já, todo sábado, fazer esse jogo, tanto em casa como fora. O pessoal se mobiliza, vai de carro, né? Pra gente fazer esses jogos aí. E é assim que a gente tem lutado pra manter todos esses anos aí, junto aí. 15 anos lá já, fazendo parte dessa história aí. Também já comecei meio moleque, mas estamos lá agora lutando aí pra continuar essa história aí.